Flávia tem olefãs. Me acha um mês lá pra cinco dias, 325 na água, comemorando a breve calmaria, jogadão lá. Fala pessoal, hoje aqui na Arena Paulista tem decisão do Paulista às 7 horas da noite contra o Osasco e venha torcer por nós. Play, eu tô no game pra fazer meu nome, tô voando mais alto que esse drone. Eles acharam que eu não ia longe, cheguei no topo, mas tô sem.